Olá, que bom tê-los aqui mais uma vez no nosso canal, o Comunica Aí. Você, empresário, já parou para pensar quem é a sua empresa? O que sua empresa faz? Quais são os objetivos que você tem como empresário? Estará com a gente aqui o Rodrigo Figueiredo e o Bruno, da agência Verbo Comunicação, para ajudar a gente a entender um pouco mais sobre essas perguntas. Assista com a gente! Oi, Alberto, pessoal da Associação Comercial, tudo bem com vocês? A gente está de volta em mais um vídeo da série Comunica Aí, que é uma série criada para trazer algumas ferramentas, inspirações e ideias para você colocar em prática no seu negócio. Eu sou o Rodrigo Figueiredo. Eu sou o Bruno Alves. E a gente está aqui para te ajudar a responder uma pergunta. Quem é a sua empresa? E o fato é, a maior parte das empresas respondem o que elas são. Então, se você vende, por exemplo, cursos de inglês, você fala, eu vendo cursos de inglês. Só que essa maneira de se comunicar, essa maneira de se apresentar para o mercado e até de se apresentar como empresário, é uma maneira que te nivela com todos os seus concorrentes. Dizer simplesmente o que é a sua empresa é uma maneira não errada, mas muito superficial de se comunicar. E o nosso desafio aqui hoje é te ajudar a responder quem é a sua empresa. E quem é diz muito mais sobre o que você faz, sobre o que a sua empresa vende, do que simplesmente responder o que ela vende. E normalmente, o que diferencia uma empresa da outra, o que diferencia a sua empresa dos seus concorrentes, são fatores intangíveis, invisíveis, não palpáveis, que diz muito sobre a forma com que a sua empresa vende o que ela se propõe a vender. E esses fatores intangíveis que o Rodrigo comentou têm que estar presentes em todos os pontos de contato com o seu consumidor. Aí pensando em todo tipo de mídia, nos canais online, offline. E nos online, né, como ele não tem uma limitação, por exemplo, as redes sociais, você pode falar à vontade. Aí que mora o perigo, tem que tomar muita atenção, ter muito cuidado para ver como você vai se portar nesses canais, quem que você vai ser, quem que você tem que ser uniformemente em todos eles. Nesse conceito de definir quem é a sua empresa, a gente queria te passar um exercício muito simples, mas que vai deixar esse conceito muito mais claro para você. Reúna a sua equipe, reúna os seus sócios, de preferência faça isso numa sala onde vocês tenham um quadro branco, uma lousa, enfim, e respondam algumas perguntas. Pense na sua empresa como se ela fosse uma pessoa. Como ela seria? Quais seriam os pontos fortes e os pontos fracos dessa pessoa? E depois, que grupos de amigos essa pessoa teria? Ela teria mais afinidade para se relacionar? Você está definindo aí o teu público-alvo. Mas pensa em comportamento, comportamento das pessoas que você se relacionaria. E olha, esse conceito de definir o teu cliente, o teu público-alvo, simplesmente por classe social, sexo e faixa etária, é um conceito muito superficial. Isso não diz mais nada a respeito das pessoas. E por fim, uma última pergunta. Que tipo de promessa, que tipo de característica a tua empresa tem que faz com que esse mesmo grupo de pessoa que você definiu na pergunta anterior continue, queiram continuar a se relacionar com você? Conceito de fidelização. De maneira que elas não queiram buscar outro relacionamento, no caso, um concorrente seu. Esse conceito, que não deixa de ser uma definição de persona, é um conceito muito utilizado em marketing digital. É isso mesmo, Rodrigo. Além da rede social, a gente tem também outras formas de mídia online, de marketing digital, altamente segmentável, como mídia programática, o próprio Google AdWords. Então a gente consegue pegar as pessoas pelo comportamento que elas têm dentro dos acessos aos sites e do conteúdo que ela consome. Isso é muito legal, porque afinal de contas a gente é único, né, pô? Então imagina só você deixar de falar com um skatista que tem 60 anos que consome produtos de skatista, consome camisetas, você está deixando aquele cara de fora, um potencial consumidor, né? Alguém com poder de compra, um poder aquisitivo interessante. E é legal também porque isso, todo o trabalho nas redes sociais devolve para você uma informação de como ele está se relacionando com a marca. Aí a gente consegue ver qual que é o público que está mais engajado com a minha marca. Aí é o momento de você fazer teste. No dia você publica alguma coisa, você põe um anúncio no ar, você consegue medir praticamente em tempo real como que ele está agindo. Então, essas são as pessoas que melhor se relacionam comigo, é assim que eu vou trabalhar. É com elas que eu vou falar e você também vai se adequando como falar com elas. Claro, sempre dentro dessa persona que sua empresa é. Pessoal, por que a gente está trazendo essa ferramenta e esse conceito para vocês de definir quem é a sua empresa?
Porque é muito comum a gente atender alguns empresários aí na associação e também aqui na Verbo, que eles são muito preocupados em definir onde eu posso me comunicar, quais são as melhores mídias para se comunicar. O que a gente está trazendo para vocês hoje é vocês pensarem um passo atrás. Primeiro vamos definir quem a gente é, para depois a gente se preocupar onde a gente vai comunicar aquilo que a gente é. Então esse é o conceito. E um outro ponto bastante importante que tem que estar muito claro na sua cabeça: informação é uma moeda. Quanto mais você tiver, mais bem sucedido você será, melhores serão as suas decisões. O marketing digital, como o Bruno reforçou, traz muito isso. Você precisa saber aproveitar essas informações. Mas nada melhor do que se conhecer, do que conhecer a sua empresa, os seus potenciais, os seus pontos de melhoria, para você se comunicar sempre melhor. E reforçando, a gente está à disposição na associação para te atender e entender um pouco melhor do teu negócio e te ajudar a ser bem sucedido. Forte abraço e sucesso nos negócios. Associado, além dos vídeos que você está assistindo com a gente, você tem uma consultoria gratuita. Ligue para a gente, 333-1003, e faça a sua inscrição da consultoria.